preciosas, começando aqui mais um vídeo no canal. E hoje teremos vlog de rotina, vou gravar meu dia pra vocês. Já estou aqui com a minha roupa de treinar, porque hoje também vai rolar treinão de casal. David vai treinar comigo hoje, faremos um treino de superiores. Ele vai fazer o treino dele, eu vou fazer o meu. E agora é de manhã, então vou fazer o nosso café da manhã também, que eu estou faminta. E, gente, David está de folga hoje, porque hoje é feriado em São Paulo. Então, a empresa que ele trabalha é de São Paulo. Então, automaticamente, ele está de folga. Então, ele está em casa hoje, como todos os dias, porque ele trabalha em casa. Mas ele está em casa sem trabalhar. E é isso, gente. Vou fazer o nosso cafezão agora. Ah, queria falar com vocês. Dona de casa. Quero falar com você, dona de casa. Como é aquela paz, né? Como que dá aquela paz quando a gente acorda e a casa não está uma zona? Essa semana eu consegui iniciar a semana depois de alguns dias aí, porque começo de janeiro foi um caos. Então, consegui iniciar essa semana com a casa em ordem. Eu faxinei a casa no final de semana, eu e o David faxinamos. E consegui também fazer, cozinhar, né, as minhas comidas da semana. Então, tem comida na geladeira. E consegui lavar roupa também, gente. Só falta lavar roupa de cama, mas ó, já lavei roupas aqui. Lavei ontem também, já recolhi, guardei. E a casa tá assim, em ordem. Uma loucinha aqui pra lavar, que é da janta de ontem. Assim, nada demais. Comparado a como estava antes, Deus do céu. Mas é isso, gente. Então, vou fazer meu cafezão aqui agora. Não tem muita fruta em casa. Só tem banana. Acho que só banana. Então, vou ver o que eu vou fazer aqui. Acho que vai ter que ser banana mesmo. Mas também vou ver se na volta da academia eu consigo passar uma estrinha pra comprar alguma coisa, sei lá, uma maçã. Mas não sei também. Vamos ver se vai dar, entendeu? Então é isso, agora vou preparar aqui o cafezão. Falado que eu não estava com a câmera ligada? Eu falei que um homem apaixonado, você não sabe do que ele é capaz. Oh, que mentira! E eu falei, apaixonado por quem? Por você, sua tonta. Gente, ó, ficou assim um cafezinho. Fiz aqui uma fatia de pão integral, 100% integral, dois ovinhos, aqui tem o whey, né, a minha dose de whey que eu preciso tomar, uma banana e 5 gramas de semente de girassol e semente de abóbora. Aqui um cafezinho puro. E pro David é a mesma coisa. A diferença é que ele fez duas fatias de pão. Dois ovos também. Uhum. E coloquei aqui a dose dele de whey, ó. Mamãe colocou a dose de whey. E a nossa creatina aqui, ó, que a gente vai tomar depois. E cadê seu cafezinho, David? Eu fiz o cafezinho também, ó. Sempre esqueço. Está vazio. Tá cheio de café. Aqui. Nossa xícara fofinha. Eu e o David. Não, agora é a Kimzinha e o... Não fala! Da surpresa. Surpresa. E agora eu tenho uma surpresinha pra vocês. Uma surpresinha. Um bebezinho da casa. É o novo bebezinho. Gente, esse daqui é o novo irmãozinho da Kim. Ele é o Kenny. Eu coloquei esse nome pra ele, porque o nome da Kim é Kim por conta da Kim Kardashian, né? Não sei se vocês sabem. E ele é o Kanye West. Tudo bem que a Kim e o Kanye não estão mais juntos, né? Mas eu ainda não superei esse término. Então eu coloquei o nominho dele de Kenny. Mas a gente chama ele de pretinho, de atentado... E é isso, só quer dormir. Acordou, foi, meu amor.
Gente, vê se eu posso com uma coisa dessa. Não é fofinho? A Kim odiou no começo, mas até que ela se adaptou rápido, viu? Tipo assim, 2 dias ela já tava de boa no mesmo cômodo que ele. E a única coisa que irrita ela hoje é porque, como ele é filhote, ele é muito atentado, então ele quer ficar brincando com ela o tempo todo. E ela, tipo, como já é mais velha, já tem 3 anos, ela se cansa dele, assim, sabe? Então, às vezes, ela, tipo, dá umas patadas nele, assim, mas não machuca. Porque a Kim também, meu, é mó patinha de algodão, tipo, ela não machuca, sabe? Mas ela fica fugindo dele, porque ele quer o tempo todo. Aí tem vezes que eles brincam e tal, mas ele quer todo o tempo. Mas de resto, gente, tá de boa. Eles já se adaptaram. Os irmãozinhos. Aí, ó. Quinzinha aqui de boa, dormindo, né, Quinzinha? Nem quer saber de mim. E ele aqui, essa coisa mais linda de mãe. Ei, pretinho! Ei, pretinho! Cuida mais de mim. Cuida mais de mim aqui, mãe. E aí eu queria entender por que que o David está trabalhando na folga dele. O que que foi? Por que que você está trabalhando na sua folga? Não estou gostando disso. Ah, tem muita coisa pra fazer. Tem que dar um gás aqui. Não, não gostei. Paciência. Mas a gente fica junto. Não, não gostei. Por que não? Só estou esperando fazer a digestão do meu café pra gente treinar, viu? Sim, e a gente vai, sem ninguém me chamar. Porque hoje eu tô de plantão, gente. Eu tô de plantão e, na verdade, sobreaviso. E aí, quando me chama, eu tenho que conectar aqui. Então, o pessoal já me chamou aqui, eu tô fazendo os trabalhos aqui. E eu espero finalizar, e se finalizar, eu vou treinar com a Catalina. Blá, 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 não gostei. Então tá bom, então. Pode sair daí. E ainda está na minha mesa, olha o abuso da pessoa. É. Sua mesa é aquela dali, não essa. Ah, mas aqui é melhor, né? Ela é maior, ó. Sim, porque é o meu computador. Tá bom. Tá ruim a iluminação, né? Da câmera, não tá? Chocolate? David, tá ruim a iluminação, não tá? Ó, gente, não vai mudar de assunto, ó. Na mesa dela, ó. Ah, mas a gente dividiu, é aquele chocolate que eu mostrei que a gente comprou na compra do mês. Mentira. É verdade. É verdade, sim. Gente, a gente compra o chocolate... Ai. Pra tomar comer com um cafezinho depois do almoço, um quadradinho. É, e aí ficou, tá ali, ó, ainda, tá cheio ainda, porque a gente comprou na compra do mês do vídeo que tem aqui no canal, inclusive, se você não assistiu ainda, vai lá assistir, é um sábado produtivo comigo. E aí eu mostro lá o que eu comprei de doce. E, então, voltando aqui ao assunto do casal, vou falar aqui pro pessoal das 5 curiosidades sobre a gente, porque tá tendo uma febre aí do Instagram de postar nos stories. 5 curiosidades sobre mim, 5 curiosidades sobre o casal, 5 curiosidades sobre não sei o que lá. E aí eu postei lá, né, sobre o casal. E aí, como tem muita gente que não me acompanha lá no Instagram, eu vou falar aqui também as curiosidades. Só não vou conseguir ilustrar com fotos, mas vou falar. Ó, inclusive, precisava do meu celular pra ler, porque eu não vou ler. Vou lá buscar pra você, peraí. Vai lá pegar. David voltou, foi lá pegar meu celular. Vou colocar aqui porque minha memória, gente, minha memória é falha. Segura aqui o dedo aqui, Deide. Segura o dedo. Tá bom. Lê. Curiosidade número 1. Nos conhecemos no ensino médio, mas namoramos só 7 anos depois. Isso, gente. A gente se conhece desde o ensino médio. Quando eu tinha 15 anos, o David tinha 16 ou 17, né, David? Isso. E aí o David estava no 3º ano, eu estava no 1º, então eu estava chegando no ensino médio à noite, né? E ele já estava no último ano dele. Só que aí a gente só se viu uma vez lá, o David falou, tipo, oi, meu nome é David, só. E nunca mais nos falamos. E aí depois que a gente saiu da escola, eu fiz faculdade, né? Enfim, seguimos nossas vidas. E aí por algum motivo do destino a gente começou a sair, né? Isso. Tipo, depois de um bom tempo. Beleza. Curiosidade número 2. Por algum motivo do destino, temos cicatrizes iguais na mão. Nossa, cicatrizes iguais na mão, ó. Eu tenho essa... Não sei se vai dar pra focar aqui, ó. Tá vendo? Essa cicatriz aqui na minha mão, ó.
No meu dedo. Eu coloquei aí no texto que era na mesma mão, mas não é na mesma mão, é na mão É, eu diferente. tenho na mão esquerda, E você eu tem tenho na na mão direita. direita. E aí elas se conectam. Mostra a sua cicatriz, ó. A minha é maior, Não, então mas ela vira vem aqui. desde Não, aqui. calma, deixa eu mostrar. Aqui, ó, a cicatriz dele. Será que tá focando, David? Deixa eu colocar aqui na frente. É que tá pegando meu rosto, peraí. Aqui, ó. Tá vendo aqui, gente? E a minha é essa daqui, ó. E elas se conectam aqui, ó. E aí o David chegou a pegar no tendão dele, né, David? Aí deu uma Isso. repuxada aqui no Eu não dedo fecho o dele. dedinho. Ele não consegue fechar o dedinho. O meu não, graças a Deus, não chegou a pegar no tendão. Eu cortei, eu tava lavando uma taça e o David cortou na lança, né? Do Do portão. portão. E aí, inclusive, é por isso que ele toca baixo hoje, porque o médico falou pra ele que ele precisava fazer algum tipo de fisioterapia pras mãos, né? Pro dedo, pra não atrofiar. E aí ele começou a tocar baixo, né? Com 14 anos. E os dois fizeram essa cicatriz com 14 anos de idade, gente. Olha isso. Não é estranho? Não sei. Mistérios. Mister. Qual que é a 3, David? Somos fãs de Red Hot Chili Peppers e já Somos. fomos juntos no show deles. Sim, eu Sim. dei de presente de aniversário para ela em 2018. Sim, ele me deu de aniversário o ingresso pro show do Red Hot. Foi muito legal, a gente é fã dessa banda em comum. O David gosta mais de rock. Eu não sou tão fã de rock, mas é uma das bandas que a gente tem esse gosto em comum. Que mais, David? 4 agora, né? Já ganhamos uma viagem para Punta Cana, com tudo pago por 7 dias. Gente, aqui Sim. está uma pessoa que tem para não faltar coisa, né? A bunda virada para a lua. O David é muito sortudo para ganhar as coisas. E aí ele ganhou uma viagem para Punta Cana, pro Caribe, de 7 dias com tudo pago, tipo passagem aérea, comida, hotel. E aí ele tinha direito a levar um acompanhante, no caso eu, né? Mas ele, além disso, isso assim, é uma curiosidade sobre o casal, mas agora uma curiosidade sobre o David é que ele já ganhou outros sorteios, né, David? Tipo, Sim. sabe aquelas promoções de rádio, tipo 89? Ele ganhou De uma banda completa. todos os equipamentos de uma banda. O que mais, David, que você ganhou? Já fui sorteado para ir no show do Jota Quest. É, Na tipo assim. pista VIP lá eu tava com os artistas lá também. É, David é sortudo. E ainda bem que eu tava com ele já, né? Porque daí eu ganhei uma viagem na faixa. Na época eu ainda não era, assim, muito ligada no, no, nas redes sociais, não tinha canal, não tinha, não falava, não aparecia muito no Instagram, né? Mas se fosse hoje, nossa, eu ia filmar tudo pra vocês, porque foi muito da hora. Curiosidade número 5 agora. Amamos fazer trilha. Amamos fazer trilha. E já fomos uma que durou. Entendi, Nossa, Leno. tô olhando tudo Ô, errado. David! Não, vou falar. A gente adora fazer trilha. Amamos fazer trilha. E já fomos uma em uma que durou 8 horas. Quase 8 horas, né? Contando a ida e volta, né, David? Isso. E você já subiu uma pedra que tinha mais de Misericórdia. 1.700 metros em Nós relação à beira do dois! mar. Nós dois É, fomos nós subindo. dois. O David é louco, gente. Na verdade, já fui umas 3 vezes lá, né? Aí eu tirei bem uma. É, mas a gente fez outras trilhas também, né, David? A Isso. gente fez essa daí que foi a maior de todas, foi em Minas Gerais. E, nossa, a gente foi de madrugada em mata fechada, assim, mó loucos, né? Mas foi mó Isso. legal. E aí, tipo, super cansativo. E aí, no final, a gente escalou uma pedra de 1.700 metros, gente. É muito grande, né? Isso. Mas é isso. Curiosidade sobre a gente. Vocês Tem o gostaram? bônus aqui, mas acho que não Ah, o precisa bônus! falar. Vamos falar do bônus. O bônus é o seguinte, gente. Curiosidade sobre o casal. Quando eu comecei a namorar com o David, ele tinha uma relação muito ruim com o dinheiro. E ele vivia, tipo assim, endividado, né, David? Posso falar isso daqui, David? Pode, pode. Vivia, tipo, endividado e tal. E eu sempre tive, Não assim. escondo o meu passado. Né? Não nego, pago Não se nego. puder. Pague se eu puder. Mas aí ele tinha uma relação ruim com o dinheiro, assim, sabe? Tipo, usava muito cartão de crédito. Ele, tipo, ganhava bem até na época. E mesmo assim, vivia sem dinheiro. Tipo, sempre com o cartão pendurado e tal. E eu sempre tive o hábito de guardar dinheiro. Sempre fui muito assim com o meu dinheiro, né? Veio, tipo, do ensinamento dos meus pais. E aí, depois que a gente começou a namorar, eu meio que ajudei ele a, tipo, dar um jeito aí nessas dívidas, né, David? Falei, meu, Sim. vamos organizar tal. E aí, depois disso, ele virou o louco do investimento. Tipo, Sim. mais do que eu, assim, sabe? Tipo, ele investe na bolsa, faz os investimentos dele, guarda dinheiro, enfim, né? O que não é uma mulher na vida de um homem? Eu era tipo esse meme aqui do Pica-Pau, olha aqui. Pode mostrar? Pode. Peraí. $6.000.
essa parte de mulheres, mas ok. Ai, baby. Mas é isso, gente. Vocês gostaram aí das curiosidades sobre a gente? Se não, eu sinto muito. Mas deixa um comentário aí. Vocês imaginavam que a gente tinha essas curiosidades de casal? E tem mais outras, mas eu não vou falar aqui porque a brincadeira é só 5, hein? É, teve uma bônus ainda. Teve uma bônus ainda. Mas é isso, gente. Fechou? Agora vai logo, David, pra gente treinar. Tá bom, deixa eu terminar aqui. E aí agora eu vou brincar com o gatinho, porque ele é muito fofo. Gente, David está me enrolando pra gente treinar. Nossa, que beleza. Ele fica aqui entretido, fazendo as coisas pro meu canal. Aqui, ó. Tá querendo mudar o íconezinho que eu uso nos vídeos do meu Instagram, né? Nos vídeos do YouTube que eu coloco lá do meu Instagram, aí ele tá fazendo um personalizado. Sim. E aí fica enrolando, mas já tá na hora do almoço e eu quero ir treinar. Bora! Já tá de roupa de treinar, hein? Deixa eu colocar aqui, salvar o projeto. Já estou de capacetola. E ele está me enrolando, gente. Coloquei essa regatinha aqui, como vocês sabem, ó. Não consigo andar só de top na rua. Então coloquei essa regata. Tá calor, eu queria só de top, mas eu vou pôr pra... Até na hora de chegar lá no shopping também. Já tô com capacete, já estou pronto, coloquei o tênis. Vou treinar de vans hoje. E é isso. Eu acho que eu vou beber um golinho de suco de uva em David. David está desanimado para treinar, mas eu estou insistindo para ele ir, porque o segredo é esse. Se você fica abrindo sessão e não vai treinar, a tendência é o seu corpo nunca mais querer ir treinar, entendeu? Então tem que ir, entendeu? Mesmo sem vontade, David. Não. Fala seu relógio. Que isso, o gatinho tá ali, vou mostrar o gatinho. Vou mostrar esse gatinho pra vocês, porque agora é assim, gente. Vai ter só o videozinho dele aqui no canal. E meu amor? David estava dormindo? Bom dia. Bom dia, meu amor. Quer mexer em tudo. Tá querendo mexer aqui no meu tripé, ó. Que foi, mãe? Vamos, David. Bora. Partiu, gente. Money is the motivation. Get a job, go to work, get promoted, facelift. Made a hit, made some fans, and I'm fornicating. Had a dream, Dr. King, and I went and chased it. Yeah, I'm on a date, I think she let me taste it. I'm fed up with your antics and the fucking fake shit. I ain't into all the cuff and keep that fucking bracelet. I'm a ride for the gang, and that's sick. Chris Cross. Rolling, rolling, rolling. Messing said it best. I mean, I'm going, going, going. I'll be going up. People show me love. What the fuck is up? Dab him up. Where you wanna go? I be good as fuck. I be on the road. I be taking trips. I be breaking down good weed. I be making spliffs. You be top floor. Bitch, I'm on the roof. What it do? Looking down on you. Looking up to me. Holla, hallelujah. Yeah. I'm still a fucking adolescent. Who your mama warned about? Look, I ain't never learned a lesson. I be pretty girl finessing. Oh, this your girl I be texting. Think she like the fact that I'm about to blow like a blessing. Whoa, I'm bullying with the students that you roll off. Never paid attention. Now the players just to go on stage. Look, everybody, now the band's up. Going to light your man's up. Ain't I put your hands up? Skywards and listen to my words. Chillin' with a fine girl. Smoking on some fly herbs. Everything alright, sir. Yeah, everything alright, sir. Tá com 31 graus. Sensação de 40. 31 graus. Todo encolhido. Tá pelado. Vai, David, vamos agir. Aqui. Ai, estou morrendo, David. Antes de chegar no treino. Ai, gente, será que foi uma boa a gente ter metido o ok e comprado essas bicicletas? A gente tá se matando aos poucos. Eu tô gostando, mas é que hoje tá muito calor. Dá muito calor, dá, né? Tipo, muito calor. Tipo, na chuva é ruim também, mas no calor assim. Tipo, gente, tá muito sol. É ruim também. A gente já vai chegar, tipo,
suando. But don't bother me when I fake shit. When I'm on stage, yeah, I go ape shit. Yeah, I've been working, I need vacation. Chilling with all my favorites, told me we getting wasted. And listen to my words. I'm chilling with a fine girl. Smoking up some fires. And everything alright, sir. Oh, everything alright, sir. Everything alright, sir. Hey, yeah, everything alright, sir. Hey, put your hands up. Skywards and listen to my words. Chilling with a fine girl. Smoking up some fire herbs. Everything alright, sir. Yeah, everything alright, sir. Yeah. Put on my fly shirt, Bacardi for my thirst. The party at 9, but who the fuck gonna ride first? Everything alright, sir. Yeah, everything alright, sir. R$59,90. Quanto? R$59,90. Mentira, gente, olha isso, R$59,90. É tipo mop. É tipo mop. É. Será que é bom? Não sei. Mas tá barato, David. Se encaixa aqui, ele deve girar, né? Ó. Agora eu não sei como é que ele gira. Ele deve ser bom, mas a gente não vai conseguir levar na bike, né? Não. Que droga. A gente tá só vendo, por enquanto. Tô ansiosa. Só namorando. Mas eu tô ansiosa. Tá. Tem outros ali também. Que bom que você achou. Tem aqui também, ó. Vem aqui. Olha, tá mentindo. Aqui, ó. R$59,90 também. Ah, gente, achei o paraíso do Mop. Achei o paraíso do Mop. Só que acho que esse aqui é menorzinho, entendeu? O outro é melhor. Esse aqui é menor. Não sei como é que gira aqui, mas ele gira. Ah, esse vem dois, ó. Ah, David. Vamos voltar aqui depois. Pode voltar aqui, sim. Porque na bike não vai dar pra levar, né? Ah, até dá, mas é trabalhoso. Ah, não, é ruim na descida. Gente, olha isso. Ah, não, David, eu vou vir buscar amanhã. E esse carrinho aqui, hein? Ah, legal. Pra fazer compra de mercado. Ó, ele é melhor, David. Você não precisa ter comprado aquele, então. Brincadeira, aquele é legal, mas olha aí. Esse é próprio pra rua. É que aquele lá, ele fecha, né? David, esse daqui. Eu vou levar um desse, então, pra mim amanhã. Ó, porque esse coloca aqui. E aí eu uso aquele lá e esse. E nossa, aí, esse aqui, David, fecha aqui, né, ó. Quanto que tá? 64, gente. É. Olha que baratinho. E aí você fecha. E eu adorei esse de picolé, é minha cara, né? Tem esse e tem o da raposa aqui também. Da raposinha, gente. Que bonitinho. Que é laranjinha, que eu sei que você gosta de laranja. Verdade, eu adoro laranja. Aí dá pra colocar aqui. Ah, ela tava quebrada. Então você abre aqui. Ah, mas a Deep Color é legal também. Coloca as coisas aqui. David, eu vou comprar. Fecha. Essa e o Mop. É, que aí... Investimento de dona de casa. Gente, a gente tá numa loja que tem tudo. E é no shopping. Turo, turo. Olha isso. As donas de casa piram. Tá bom, vamos lá pegar minha panelinha de ferver, porque, nossa, tá tudo caro, meu. Vamos lá. Tudo caro, olha aqui. Aqui, ó. 29. Ah, mas eu queria uma legalzinha. Essa aqui não é legal? É, é 29, mas eu achei... olha isso, R$50, gente. R$50 uma panelica dessa. Ah, mas ela é... É, da Tramontina, né? Ah, enfim, vamos ali ver na prateleira. Gente, vou levar essa daqui mesmo, ó. R$45. É uma das mais baratas e é boa também. E é isso. Aí depois da academia, esse aqui, ó. O olho da Kardashian. O que ele quer levar aqui? É o Double? Double Cream. Mano do céu. Nossa, mas olha o preço. R$18, gente. Essa bolacha aqui tá repreendido. Aqui é a seção de coisas importadas. Isso é gostoso, hein? É bom mesmo. Olha que legal, gente. Aquela pasta de amendoim que é bem famosa lá fora, ó. Tá R$39,90.
Vamos? Chega, se afaste. Afaste-se da luz. Quero pegar um doce. Afaste-se da luz. Não olhe para cima. Vamos, David. Obrigado, sério. Não olhe para cima. Um panelinha aqui na mão. E um salgadinho? Panelinha que eu escolhi, gente. Ah, simplinha, mas é isso aí. Tem um Doritinho? Não, David. Vamos. David, vamos, meu. Não, por que você tá filmando? Vai te entregar que você sai da academia assim, ó, com abstinência de comer besteira. Mentira, só tô aqui. Vamos. Chegamos em casa, só a derrota, gente. Não gravei lá tudo que a gente comprou porque tava muito barulho. Mas enfim, vou mostrar agora pra vocês. O David tá aqui lavando a louça pra agilizar, mas a gente vai almoçar. Mas antes de almoçar, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Mano, eu fiquei louca naquela loja, né, David? Meu, David... Você, a gente. A gente, né? O David também queria trazer tudo, só que não deu pra gente trazer tudo, porque a gente tava de bike aí, como que a gente ia trazer? Mas eu vou voltar lá pra comprar o meu mop, que eu falei pra vocês que eu quero comprar, e lá tá barato, tem duas opções lá. Tem uma mais cara também, mas tem duas opções, né, David? Sim. De 60, de 59, né? É, as duas opções de 59. R$60, é. Isso, só que tem um que é melhor, que vem dois... esfregãozinho ali, né? Dois paninhos para limpar e tal. É. E também aquele carrinho que eu mostrei pra vocês, eu quero comprar também, porque daí, na compra do mês, tem aquele que a gente comprou, né? O de plástico. Aí eu pego esse pra trazer, tipo assim, coisas mais leves e frutas, verduras, essas coisas. E também quero voltar lá porque tem um espelhinho lá que eu vi que é muito bonito. E outras coisas também lá, tipo um negócio pra vinho, pra tampar vinho. Só que a gente não trouxe muita coisa, porque como eu falei, não ia caber na bolsa, né? A gente tava de bike, aí é ruim, tipo, trazer na mão, né? No, tipo assim, guiando a bike só com uma mão é perigoso. Mas é isso, vou mostrar aqui pra vocês. David quis trazer esse negocinho aqui de ovo, ó. Ovo fácil, não sei se vocês têm... Nunca usei, ó. E aí a gente já vai até fazer pro almoço, né? Isso, foi R$7, baratinho. R$7, ó. E aí aqui a gente vai fazer tipo um omeletezinho aqui dentro e colocar no micro-ondas. Falou que fica pronto em quanto tempo, David? Em segundos. Segundos? É, não é, deixa nem dar um minuto. Deixa eu ver aqui. Ah, enfim, é muito rápido, gente. Acho que é, ó, 20 segundos, 30 segundos tá pronto. É isso, 30 segundos. Isso daqui, ó, comprei, gente, por quê? Um litro, né, de plástico mesmo. Eu quero, como eu falei pra vocês, eu quero pegar o hábito de tomar chá, né? Inclusive tá no meu plano alimentar. Então, aqui tem um litro, eu vou deixar pronto aqui o chá da manhã. Aí depois eu lavo, faço o chá da tarde e deixo, sabe? Não aqui, vou deixar na geladeira. Mas pelo menos tem um recipiente só pra isso. Comprei, paguei acho que R$11. Aí, gente, aqui começa. Aqui a gente é o louco da pipoca. Comprei lá a leiteirinha lá que eu falei pra vocês, porque a minha tá bem velhinha. Tá com cera também, porque eu uso a minha pra esquentar meu potinho de cera. E aí, às vezes, você ferve, eu fervo a água e aí vem tipo um gostão de cera na água, gente. Isso até, nossa, até errado falar isso aqui, mas enfim. Aí eu comprei essa daqui só pra deixar pra ferver... água pro café, né? E aí aqui a gente comprou dois potes de pipoca, porque a gente tinha, mas aí quebrou. Foi você que quebrou, David? Eu queimei. É, o David queimou. A gente tinha daquele amarelinho tradicional, né? Mas lá nessa loja não tinha. Eu queimei então a gente... o fundo dele. É, acho que você colocou no fogão, em né? Em cima do fogão. Eu tava com a panela aqui. Aí sem querer eu coloquei em cima, eu coloquei a pipoca. Negócio... Aí quando eu vi queimou aqui, estragou embaixo. Ai, David, você sempre faz essas coisas, né? Porque estragou minha cuscuzeira também. Quem tá aqui há mais tempo sabe a história da cuscuzeira. Então, aí a gente comprou esses dois. Tava acho que R$7 cada um, né, David? E é ele muito. Até que é... Acho que era R$7. E ele é grandinho, gente. A gente gosta bastante de pipoca. Aí a gente comprou essas pipoquinhas aqui, ó. Que tava R$2 cada uma. De chocolate, mas só vem vento aqui, ó. Só pra experimentar mesmo, assim, sabe? A gente não é de ficar comprando essas coisas industrializadas, mas... Deu vontade. Acho que era a fome também do pós-treino. A gente pegou de caramelo e de chocolate. Que é o David quer que eu assista o filme com ele hoje, né? E ele comprou esse daqui que foi milhões de dólares. Que eu achei caro, né? Mas enfim, ele tava doido atrás disso daqui. É uma pipoqueira de micro-ondas. Vou mostrar pra vocês.
Vocês devem conhecer, porque vocês manjam de coisa de casa mais do que eu, né? Eu chego aqui com uma novidade achando que eu tava abafando e vocês, tipo, ah, eu já tenho esse. Mas enfim, pode ser que vocês não tenham também, e aí fica a dica. Ó, é de silicone. Explica aí, David, que eu não sei. Então, é de silicone. Aí você vai pegar, vai colocar a pipoca aqui. Você pode fazer sem nada, ou colocar um pouquinho de azeite, ou óleo, ou manteiga. E aí você coloca aqui, um pouco de pipoca aqui. Eu não sei a quantidade, depois eu vou ver certinho. E fica pronto em 3 minutos, né? Aí você fecha, é, de 3 a 5. Aí você fecha e coloca dentro do micro-ondas. É. Aí ele vai estourar, ele pode abrir, né? Dependendo da quantidade de pipoca que você colocou. E o que é bom, né? Você faz pipoca no micro-ondas super rápido, não precisa ficar aqui no fogão, mexer na panela. Sujando panela, fazendo, então, né? Sujando. Muito rápido. E às vezes, quero uma pipoca light, assim, sem gordura, sem óleo, sem nada. Só taca coloca aqui, pá. É, porque quando a gente faz, geralmente a gente coloca uma colherzinha de manteiga pra dar um sabor e tal. E querendo ou não, eu gosto de estar de sempre, tipo, mastigando, sou ansioso, fico ali no computador. Aí, às vezes, eu tô trabalhando home office, né? Bate aquela ansiedade, assim, eu venho aqui, só tá comendo uma aqui. Uma pipoquinha sem nada, né? Passa pipoquinha sem nada, só um salzinho. É. Então, gente, vocês gostaram? Vou testar. E aí, hoje eu vou testar hoje, vou mostrar nesse vídeo hoje à noite. Que a gente vai assistir filme e a gente faz e mostra pra vocês se funciona, hein? Até... Tomara que isso daí, você ligou esse negócio do ovo que eu comprei, que é uma merda. Você vai fazer o ovo redondinho e ele não funciona. Gente, isso daqui, gente, sério, inútil. Ó, você coloca isso daqui no fundo da panela, né? É. Coloca assim no fundo da panela. Aí, tipo, o negócio esquenta, você tem que pegar por essa bolita aqui. E aí vaza tudo o ovo aqui embaixo. Gente, sério, caos. Não compre esse negócio aqui pra deixar o ovo redondo, que não funciona de nada. E é isso, agora o David foi lavar fry pra mim, porque eu sempre coloco ele pra lavar fry, gente. Ih, tá quebrado. Primeiro que ele quebrou o air fry também, né? O senhor destruição aqui da casa. Quebra tudo. E aí ele vai ferver aqui a água, né? Que pra amolecer. Ele vai colocar aqui. Porque à noite eu vou usar ela. E aí, pra fazer alguma coisa. Vou ver se eu faço uma batata assada à noite pra jantar. E aí ele já vai deixar limpa. Então agora a gente vai fazer esse ovo aqui. E aí eu mostro pra vocês quando estiver pronto. E vamos ver se vai dar certo. Gente, aconteceu uma catástrofe. Olha isso, senhor! Mas eu acho que é porque a gente também foi muito ousado. A gente quis deixar mais tempo. A gente, você quis deixar mais tempo. Mas a gente vai tentar de novo. Calma, David. Nem tudo tá perdido. Vamos fazer outro. Nossa, agora vai ter que limpar isso daí, mano. Paciência, né? Ai, esse é o meu ovo, céu, né? Tá bom. Vou comer esse aqui. Beleza, vamos limpar. Gente, deu certo. Olha só, ele ficou uma bolinha. Ah, estou impressionada. E aí aqui sobrou um pouquinho, a gente vai fazer mais, ó. Deixa eu colocar aqui. Ai, tampa aí, David. Tampa aqui, ó, pra mostrar. Tampa aqui. Aqui. Fazer clack. Tampou. Tá, já fez clack? Fez. Deixa 30 segundinhos. E depois mais 10 segundos. E o segundo ficou pronto, gente. Olha que bonitinho. Que fofinho. O ovinho. E aí aqui tem arroz, feijão, abobrinha refogada com tomate. Aqui deu 2 ovos. E agora eu vou colocar uma saladinha, um alface, na verdade, e temperar com limão e sal. E esse vai ser o meu almoção de hoje. Voltei, gente. E já está bem tarde. Aconteceu o que eu previa. Fiquei lá trabalhando. E aí agora já está de noite. E eu não vou jantar hoje, porque está muito tarde. Então eu vou fazer um lanche da noite. E aí o nosso lanche da noite será um shake proteico que eu já fiz, que tá gelando. Com whey, banana, farelo de aveia, leite de soja. Coloquei um pouquinho de pasta de amendoim também. E aí agora o David vai fazer a pipoca, pra vocês verem. Ele já fez mais cedo, porque ele não aguentou esperar. E aí ele fez só pra ele um pouquinho, pra ver se dava certo. E agora ele vai fazer aqui pra gente. Olá. Já está com o pijama dele bem adulto. Na verdade, eu ganhei da minha mãe de presente. De Natal. Da minha mãe eu tenho que usar, né? É, do Mickey.
Então... Eu também já tô aqui, já tomei meu banho. E aí agora ele vai fazer aqui, gente. Espera aí que eu vou virar a câmera. Vou colocar aqui então, vou abrir aqui. Não vou colocar nada, só vai ser milho mesmo. E depois sal. Então eu vou colocar uma dose aqui de milho. No olhômetro. No olhômetro. Aí a gente pega aqui. Fecha. Gente, você viu que não colocou nada, né? Não colocou óleo, não colocou manteiga, não colocou nada. Vou colocar aqui no meio do micro-ondas. Opa, desculpa. E agora eu vou colocar 3 minutos. E só esperar. É isso. Enquanto a gente espera, os gatitos aqui. Né, mamãe? Te amo, meu amor. Carentinho. Olha a Quinzinha. E a Quinzinha aqui, ó. E aí ele fica só olhando pra ela, porque ele não consegue subir, né? E eu não posso colocar ele lá ainda, que ele é muito pequenininho. Petitiquito. Aí a Quinzinha aproveita que ela pode subir, né, meu amorzão? Aproveitar os potes também? Ah, é, e a gente vai usar aqui no pote que a gente comprou. Acho que tem que lavar, né, David? Vou passar aqui, então. A gente vai lavar. E tá pronta a pipoca, vai, David, abre aí. Olha isso, gente, não, sério. Quando ele me mostrou, eu fiquei chocada, porque fica muito perfeita. Sem nada. Ó, ficou uns negocinhos aqui, ó. É que esse milho aqui que a gente compra da York Premium também, ele é bem bom, né? A pipoca fica bem grandona. Olha aqui, ficou uns aqui que saíram, né? Mas de boa, muito pouco. Ah, é, 4 milhinhos aqui, 5 milhinhos. Isso, mas olha o tanto aqui de pipoca e a flor bem grande. Só né? Colocar um salzinho. Olha que legal, gente. Nossa, muito interessante. Cuidado com o queimar, vamos ficar bem quente, hein, David? Olha, encheu o pote. Ó, encheu aqui, tá vazio? Ó. Caraca, meu. Ó. Legal, né, gente? Aí agora vamos pôr aqui pra um salzinho, David. Pôr um salzinho. Deus. A gente vai comer agora, os gatos estão loucos. Esqueci de brincar com eles hoje à tarde, então eles ficaram assim. Que agora eu tô criando uma rotininha de brincar, né? Pra eles cansarem durante o dia e aí dormir à noite. Ficar mais tranquilo à noite, né? No caso. E aí agora que a gente tá fazendo nosso lanchinho, ficou uma delícia, gente. Um shakezinho aqui que eu fiz, ó. Bem bonito. E o pão integral com duas fatias bem grossas de tofu. Aí coloco aqui. E aí tem a pipoquinha ali também que eu mostrei pra vocês, né? E esse vai ser o nosso lanchinho da noite proteico. A gente tá aqui assistindo BBB. Que começou, né? Falei pra mim mesma que não iria perder tempo com o BBB esse ano. O David já rindo da minha cara. Eu sou uma piada pra você, David. Sim. Ai, gente, não dá, não dá. Tipo assim, alguns dias eu vou até acompanhar, tipo, uma eliminação, entendeu? Uma prova do líder ali. Mas eu não vou acompanhar todos os dias. Vou acompanhar, assim, pelo Instagram, porque sempre tem lá as notícias, né? Então a gente meio que acompanha pela internet. Porque senão, vou dormir todo dia, tipo, depois da meia-noite, né? Porque acaba muito tarde o Big Brother. Né, David? A gente fica todo podre no outro dia. Sim, verdade. Aí não dá, né? Mas aí é isso, gente. Eu vou comer aqui agora. E eu acho que eu já vou finalizar esse vlog aqui com vocês. Porque depois a gente só vai terminar aqui de assistir, de comer e dormir. Porque amanhã eu tenho várias coisas pra resolver. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar aquele likezinho, né? Que vocês já estão acostumada. E é isso, gente. Dá tchau pro vídeo. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Comentem aí o que vocês acharam das nossas aquisições. E também comentem aí se vocês querem que a gente grave um vídeo comprando mais coisas naquela loja de utilidades lá, que tem várias coisas que eu quero voltar lá pra pegar. Mas é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Até mais.